Yellow. Oye, Free Fire, ¿la? Free Fire. ¿Te pega la cara, tío? Derrubou com uma. Hello? Tá querendo entrar, não? Josmar, lá tá na visagem do Monsantana. Josmar, tá com o Monsantana. Rapaz, esse cara, tem esse cara aí. Não tô não, eu não ouvi isso. Rapaz, esse cara aí é bom. Ah, moleque! Mas não para não, eu vou ter esse cara. Pois é, foi, amigão. Você viu aí? Não tem. Falar que o Google tá aí, tá aí, tá aí. Pra ficar lá onde a gente tá, né? Pra se treinar. Matei cinco. Rapaz, dá até cinco negão lá. Porque toda hora de infelizinho, pessoal aí, então.